Fala galera, beleza? Vamos lá para o vídeo FAMERP, tá? Esse tema bacana que a gente começou lá naquele vídeo número 1 e agora a gente finaliza discutindo a partir do D2. Vamos chamar isso aqui de texto parte 2, lembrando do tema. A selfie é um mecanismo de interação social ou ela trata de um narcisismo em excesso? Vamos para esse vídeo parte 2 em relação a esse tema super bacana. Ok, desenvolvimento 2. O que eu poderia colocar no texto, o que caberia no meu D2? Primeiro, uma das características super interessantes de você trabalhar, gente, é o advento da internet e como isso, na sequência, redes sociais e selfies, e como isso tudo demarca uma das características principais desse novo momento que a gente vive, que é o fim do limite entre o público e o privado. A selfie ou as redes sociais ou a internet, elas têm essa característica, né? De acabar aquela divisão que nós tínhamos entre o que era público e o que era privado. Isso foi fundido nesses novos tempos. Então, uma das grandes características da modernidade, tá? Ou da pós-modernidade. A outra característica interessante de você trabalhar, as selfies têm essa característica de atmosfera imediatista. Nós vivemos numa época do imediato, do para agora, o tempo urge num período como o nosso. Então você pode discutir o imediatismo na contemporaneidade no seu D2. Poxa, seria uma das consequências, eu posso atrelar isso a como as selfies elas conseguem juntar tudo isso e conseguem presentificar a questão do imediatismo no século XXI. Seria muito bacana você trabalhar isso. Citação muito bacana, gente, que seria extremamente pertinente, é você trabalhar com Debord, tá? O Debord, quando ele trata da sociedade, do espetáculo, ele vai te dar uma carne ali no seu desenvolvimento, nada impede, é óbvio, que você puxe isso lá para o seu D1, mas no seu D2 você tem um espacinho, e essa sociedade da imagem, sociedade do espetáculo, do visual, quem tratou foi o Debord. Então a espetacularização da sociedade, você pode puxar no seu D2, seria extremamente interessante, o seu texto já teria ali como repertório na direção do 200, nível 5, beleza? E aí você foi introdução, foi D1, foi D2 e agora você fala PI. Lembra, você não está mexendo com o texto do Enem. Então aí vem aquela pergunta, poxa, eu preciso de uma PI? Eu preciso de uma API com todas aquelas características que o Enem pede? A resposta é não. Eu não preciso daquela API com todos, com aquele agente super, hiper detalhado. Poxa, mas o que eu vou trabalhar então? Como que eu faço se eu não preciso dessa API? Posso trabalhar com aquelas 6, 7 linhas? De boa, tá? Mas só tira o foco que você não está mexendo com o texto Enem. E o que eu faço então para poder fechar esse texto? Lembra que lá na introdução e lá no final da sua introdução você tinha uma escolha sobre a selfie ser um mecanismo de interação social ou uma forma de narcisismo em excesso? Você tinha uma tese que foi defendida no D1, foi defendida no D2. E agora lá no final você só retoma, crava lá mostrando que realmente a sua opção ou por interação social ou por narcisismo em excesso, crava agora, retoma essa tese e mostra que sim, você tinha razão no seu posicionamento. Seria muito bacana. E reafirmou esse ponto de vista. Fechou? Então temos introdução, D1, D2 e um fechamento lá. Puxa, mas eu não consegui fazer daquela maneira detalhado com a gente. Não, você só retomou a tese, já foi suficiente. Tá? Algumas dúvidas ali, gente. Última dica, eu coloquei essa observação que eu acho que está precisando nesse momento. Eu ainda tenho dúvida, fiz introdução ou não estou conseguindo mexer com D1 ou com D2, o que eu faço ali? Lembra, gente, como que eu vou falar com você? A gente está usando muito o WhatsApp para você tirar essas dúvidas, para você fazer a pergunta, você manda o áudio, você manda minha introdução não está legal, dá uma olhada na minha introdução, manda um áudio, aí eu retorno com o áudio para você. Muita gente usando o Insta, o Direct. Para esse momento que a gente está vivendo, esse vídeo ele serve para você começar a trabalhar. O texto de apoio também está disponível na plataforma do Plural, mas ainda você está com dúvida, se for o caso. Você fala comigo, eu mando o áudio para você e a gente conversa, eu tiro as suas dúvidas e você continua produzindo. Beleza? Podem contar comigo. De boa, até mais.